E após o encontro sobre o empoderamento das mulheres, a presidenta falou com a imprensa. Ela ressaltou o papel das ações de inclusão social para melhorar a vida da população. Para nós do Brasil, as políticas de inclusão social são fundamentais. E essas políticas contribuíram para que nós tirássemos mais de 36 milhões de pessoas da pobreza extrema e também tirássemos e elevássemos a classe média uma parte expressiva da nossa população, em torno de 40 milhões de pessoas. Sabemos que esse processo de inclusão é um processo contínuo, um processo que exige a nossa sistemática atenção do governo, da sociedade, dos empresários, dos trabalhadores, dos micro e pequeno empreendedores, enfim, de toda a sociedade brasileira.